Hello friends, I would like to introduce this incredibly remarkable and strong couple. They have been waiting for this moment for 20 years. Their incredible love has stood a test of time. Our first Brazilian couple has succeeded with our clinic at the first try after countless attempts. Being 10,000 kilometers far away from home, they succeeded at the first try in our clinic, Biotex.com. Eu sou a Márcia, do Brasil, sou casada com o Marcel, nós nos casamos em 1998. Nesse ano mesmo que nós nos casamos, nós tivemos uma gravidez tubária. Essa gravidez tubária, nós perdemos ela em dezembro e nós nos casamos no mesmo ano, em maio de 1998. Foi um susto para a gente não sabia o porquê da perda da gravidez. Depois nós começamos a tentar engravidar naturalmente 2 anos depois, no ano de 2000, e tentando com a ajuda de médicos, principais médicos do Rio de Janeiro. Desde 2001. E doutora Valentim, doutora Sônia Valentim nos ajudou muito, mas infelizmente não conseguimos e partimos para fertilizações in vitro. Nas fertilizações in vitro a gente já começou quantos anos depois? Uns 4 anos depois. E fizemos 13 tentativas assim, com os principais médicos do Rio de Janeiro. Foram 13 tentativas. E não detectaram nenhuma doença, só na gravidez tubária detectaram endometriose. Então, suspeitava que tinha um problema na implantação do embrião. E a gravidez, que é conhecida como gravidez por substituição no Brasil, é muito complicada, é proibido, só pode, se tiver irmãs, e no meu caso eu tenho 3 irmãs, eu tenho só irmãos, e ele também só tem irmãos, então para a gente ficou quase impossível essa possibilidade. Foram muitos anos de tentativas frustradas, a gente desistia e voltava a tentar, porque a gente não se conformava com a possibilidade de não ter. Achava assim que a gente acreditava que um dia, a gente sentia que um dia a gente ia conseguir, não sabíamos como. E como a gente já tinha um não, a gente tentou ir para a Índia. Nós fomos para a Índia em 2014. Fizemos 3 tentativas por surrogate, lá, barriga de aluguel, conhecida como surrogate. Em 2014, parece que foi proibido em 2015. E das 3 tentativas, as 3 deram errado. E aí a gente ficou muito triste, desistimos. E inconformados, a gente começou a buscar na internet muitas vezes. E o Marcelo, ele leu vários contratos de várias clínicas na Ucrânia, e através da internet a gente ouviu falar sobre a Ucrânia. E a gente nem acreditava que existia essa possibilidade de pagar um preço fixo por, até engravidar, por muitas tentativas. Aí essa parte ficou com ele, que ele leu vários contratos e decidiu pela Biotex.com. Foi aí que a gente entrou a história na Biotex.com. E quando na Biotex.com foi incrível, que foi a primeira tentativa deu certo, que foi a Maria Fernanda. E aí foi
Uma glória, assim. Perfeito. Nossa, que eu falar. Quando a gente ficou sabendo que a gente não poderia mais fazer o nosso, seria a nossa única chance, nós não teríamos mais essa chance na Índia, a gente ficou muito chateado, né? Sem muita opção. E mais tarde a gente começou a pesquisar para ver outras possibilidades. Possibilidades tanto médicas como financeiras, né? E a gente veio, então, em começo de 2016, descobriu, através da pesquisa, que existia a possibilidade na Ucrânia, que era viável para a gente. Então, a gente iniciou uma busca na internet. Eu fiz contato com praticamente todas as clínicas da Ucrânia para ver como é que era, como é que funcionava. Porque a gente já tinha experiência da Índia e a gente tinha um histórico totalmente negativo, muitas tentativas e não tínhamos conseguido sucesso, por mais que a gente tivesse tentado. Então, a procura por um plano parecido com o que a Biotex oferece, com várias tentativas, era uma coisa muito interessante para a gente. Então, eu pesquisei bastante e o critério de ter escolhido a Biotex, sem dúvida nenhuma, foi que a Biotex nos pareceu a empresa que nós mais poderíamos confiar, principalmente no compromisso de continuar tentando até conseguir a gravidez. Então, isso foi um fator determinante para a escolha da Biotex. E, graças a Deus, deu tudo certo, né? Nós conseguimos na primeira tentativa. Nossa história, assim, muito longa, muita luta, muito esforço, muita fé, mas deu tudo certo, graças a Deus. Agora, com esse resultado, tudo faz sentido. Com esse resultado, a nossa luta fez sentido. Né? Bem, aí, se você quiser fazer alguma pergunta, if you want to do some question, please. Tell us a little bit about your daughter. Nossa filha, ela é muito forte. Nós percebemos nela uma força muito grande de viver, porque a nossa experiência com a surrogate nos confirmou isso. Durante o período que nós ficamos, foi em dezembro que nós descobrimos o positivo, dia 6 de dezembro. A minha família, nossa família toda, rezou muito, pediu muito a Deus para interceder e que desse tudo certo durante essa gravidez, porque a gente não conhecia a pessoa que estava fazendo a gestação. Então, foi muito preocupante. A gente tinha pouco contato com a clínica. Uma vez por mês, a gente recebia os resultados. Teve um mês, especificamente, que a gente não recebeu o resultado. Teve a notícia que o filho da moça que estava fazendo a gestação estava doente e ela não pôde fazer o resultado. Mas eu sentia que tinha alguma coisa que não estava dando certo. Então, isso deixou a gente muito preocupado e houve uma união muito grande da família, assim, rezando e pedindo que desse tudo certo. E deu tudo certo. E no encontro que a gente teve, né, com a surrogate, ela confirmou que a gravidez toda foi muito difícil e que ela pensou em desistir, conversou com os médicos falaram que ela poderia desistir se ela quisesse, e ela sentiu a força da Maria Fernanda, uma vibração imensa, muito positiva, uma vontade muito grande de vir e dela continuar, levar essa gravidez até o final. E foi assim que aconteceu. Ela, com muita dificuldade, ela nos contou, levou a gravidez até o final. E isso mexeu muito com a gente, porque a gente sabe o momento que isso aconteceu. Foi quando ela não foi fazer o exame. Porque a gente entende que para ela, psicologicamente, é muito difícil fazer o que ela faz. Então, nós não temos palavras para agradecer, e nem ela tem noção do quanto o bem que ela fez
para nossa família, assim. Eu acho que ela agora entendeu porque a gente conseguiu falar isso para a Sudoguete. A gente conseguiu falar isso para ela. Foi muito bom o encontro com a nossa Sudoguete. Filha. É isso, né, que vocês estão dizendo. É iluminada. Iluminada. É guerreira, linda. Guerreira, forte. Estranha, forte. Linda. Quando a gente a viu pela primeira vez, a gente sente uma emoção muito forte. A notícia veio, a gente não pôde estar no hospital, né? Não poderíamos. Então a gente recebeu a foto dela, quando nós a vimos pela primeira vez já nascida, né? Foi uma emoção, muito forte, assim, com certeza a emoção mais forte da nossa vida, pois é, que é difícil de explicar, a gente não tem palavras para explicar, para descrever. E a gente acha ela linda, guerreira, incrível. Tiny Maria Fernanda wants you to keep believing and being confident in a positive result. Please do not forget, the love is always rewarded.